Essa viagem, a gente planeja ela desde o início, quando a gente começou o Cat Dealers, a gente falou, vamos esquiar, se a gente conseguir bater uma certa quantidade de gigs em dezembro. E a gente conseguiu bater essa meta. Ficamos 4 dias esquiando, animal, uma das melhores viagens da vida, com certeza. O dia que eu mais gostei da viagem foi hoje. Foi o último dia, botei 84,5 km por hora. Chega a ser até um pouco assustador para quem tem gig amanhã, né? Tá um pouco inconsequente. Mas deu tudo certo, me diverti muito e hoje pra mim foi o melhor dia. Agora ano que vem, o objetivo é 100. Vamos, moleque! Fala, pai, por que me trouxeste aqui, pai? Será que é pra rezar mais perto de ti, pai? Meu dia favorito acho que foi hoje também, porque já tinha aprendido a frear e pro lado pro direito, então foi o dia que eu acho que eu mais me diverti, que eu caí menos e fui mais rápido, fiz 62 km por hora. Porque eu sei que eu tenho gig amanhã e eu tô sem seguro de saúde aqui. Sabe? Nossa, a cabeça deu uma batida violenta. Caralho. Manjar a hora. Os jantares são uma parte bem legal, que tá todo mundo muito morto, não dá aquela parte da galera relaxar. É onde a gente se encontra também, exatamente, né? Porque acaba que a gente esquiando e todo mundo se separa. Exato, a gente tá em 9, muita gente. Tá num grupo de 9 pessoas, que eu, o Pedrão, o Albi, o Alfredo, que é amigo do Albi, o pai do Albi, a mãe do Albi, o Ardite, o sócio de garagem, o Rafinha, nosso câmera, e o Jorginho é veio. Jorge tá aí. O Jorge é o homem pizza. Desceu. Só desce assim, ó. Só desce assim com o esqui Pirambeira sem limite de velocidade, mas assim. Mas, pô, primeira vez do Menino da Neve, tá aprendendo bem. Mas é isso, a gente tá todo mundo junto, a gente se diverte pra caralho. E a noite, final de tarde, a noite é só jantar com a galera, relaxar, só na resenha. Que isso, Lugão? Essas mini férias foram maravilhosas, a gente tá revitalizado, novo. Finalmente a gente conseguiu tirar esses 4 dias, então pra gente tá sendo até um alívio mental, assim, pra nossa criatividade, né? Agora, voltar pro show, no estúdio, que a gente tem muita coisa nova pra mostrar.